Olha aqui, ó, o que acontece na rua Francisco Pólito, Vila Prudente, número 180, olha, na altura do 180. Alguém durante a madrugada, olha o que acabou fazendo, a sujeira que acabou fazendo aqui na rua. É entulho, é madeira, é tudo que tá, olha, a calçada não dá para atravessar e a rua também. Acabou ocupando um pouco do espaço da rua e um pouco do espaço da calçada. E além disso, pelo que os pessoal que moram aqui estão falando, tem um bueiro bem embaixo desse entulho. Então, muito desse entulho, com a chuva, acaba indo para dentro do bueiro. Então, a prefeitura precisa cuidar disso. Não pode deixar esse mau exemplo ficar muito tempo na rua. Isso aqui tem que ser logo coibido para não dar mau exemplo para mais gente fazer isso com a cidade de São Paulo. Porque a cidade de São Paulo não merece isso, tá bom?